E existem dois elementos que jamais podem faltar na sua redação. Eu até diria que são os dois primeiros pontos, os dois primeiros elementos que todo corretor da redação olha. E nesse vídeo eu vou te dizer quais são esses elementos e também vou te ensinar a colocar eles no momento certo da sua redação. Vem aqui comigo! E para você que chegou de paraquedas aqui no canal e ainda não me conhece, eu me chamo Felipe Costa, eu sou professor de biologia e aqui no canal tem diversas aulas de biologia, dicas de redação e também dicas para vestibulares. Antes de a gente ver esses dois elementos que jamais podem faltar na sua redação, a gente primeiro precisa entender o que é uma redação. A redação que é cobrada nos vestibulares, cobradas no Enem, é uma redação do tipo dissertativa argumentativa. Mas Felipe, o que que significa isso, uma redação dissertativa argumentativa? Isso significa que a sua redação, ela precisa defender o seu ponto de vista. Então, na redação, você tem que colocar a sua opinião sobre o tema e, ao mesmo tempo, você tem que defender essa opinião com argumentos e provas. E aí que entra esses dois elementos essenciais que jamais devem faltar na sua redação. E quais são esses elementos? O primeiro elemento se chama tese, e a tese ela vai logo na introdução da sua redação. E o segundo elemento que também nunca pode faltar é a argumentação. São os argumentos que você vai usar para poder defender a sua tese. Então, a tese nada mais é do que o seu ponto de vista em relação ao tema dado na redação. Então, deixa eu dar um exemplozinho aqui bem simples para você poder entender. Então, vamos supor que o tema da redação seja causas do aquecimento global. Então, dentro desse tema, causas do aquecimento global, lá na introdução você precisa colocar a sua opinião, o que você acha que causa o aquecimento global, ou seja, você vai formular uma tese. Então, a tese é a sua opinião que vai explicar o que causa o aquecimento global. Então, vamos supor que para você o aquecimento global é causado pelo desmatamento, ou seja, a sua tese é: o aquecimento global é causado pelo desmatamento. Mas só basta colocar a sua tese, colocar a sua opinião sobre o tema? Não! Agora você precisa defender a sua tese. Você precisa defender, argumentar, para poder convencer o leitor do seu ponto de vista. Então, nesse caso, você vai convencer, através de argumentos e provas, o leitor de que a causa do aquecimento global é o desmatamento. E aí entra com as argumentações no desenvolvimento da redação. Então, na introdução, você vai colocar a tese da sua redação, ou seja, a sua opinião sobre o tema, e ao longo do desenvolvimento você vai colocar o segundo ponto, esse segundo fator que não pode faltar na sua redação, que são os argumentos para poder sustentar a sua tese, beleza? Para ficar mais claro na sua mente, vem aqui comigo na tela do computador que agora eu vou te ensinar como colocar uma tese e as argumentações dentro de uma redação. E aqui, galera, essa é a redação que a gente vai utilizar para a gente poder ver como que se faz a tese na redação e como que a gente faz a argumentação dessa tese. Essa redação aqui eu peguei de um site muito bacana que tem diversas redações para você poder analisar e eu vou deixar o link do site aqui na descrição do vídeo. E além disso, eu também vou deixar esse arquivo aqui embaixo na descrição do vídeo, para vocês poderem baixar. Então vamos começar a analisar a nossa redação. O primeiro ponto de tudo, galera, é ler o tema da redação. Então lá no seu vestibular vai ter um tema da redação e vocês vão ter que dissertar em cima desse tema. Então nessa redação aqui, o tema é esse, ó: ameaça ignorada. Por que o aquecimento global ainda não é visto com seriedade? Então, se vocês perceberem, o tema da redação vai apresentar um problema e vocês vão ter que dissertar em cima desse problema. Nesse caso, o problema é qual? O problema é que o aquecimento global ainda não é visto com seriedade pela população.
Então vamos ver como que ele formulou a tese dele nessa redação e as argumentações? Então vamos começar a ler a introdução. Então a introdução da redação é o primeiro parágrafo e geralmente tem 6 ou 7 linhas. Então vamos começar lendo, ó. O efeito estufa é um fenômeno natural no qual os gases da atmosfera do planeta Terra retêm o calor do Sol para manter a temperatura ideal para a vida. Esse efeito, porém, pode ser maléfico quando eles se acumulam em níveis excessivos e, assim, causam aquecimento global com consequências catastróficas. Tal calamidade persiste e ainda é ignorada tanto pela dependência dos combustíveis fósseis quanto pela dificuldade de implementação de fontes de energia renováveis. Então, a gente acabou de ler a introdução dessa redação. E aonde que está a tese? A tese é tudo isso aqui, ó, que está em amarelo, que eu destaquei para vocês. Então, para ele, qual é a tese? Então, vamos voltar para o tema, ó. Então, tema, ó. Qual o problema que está no tema? O problema é que o aquecimento global não é levado a sério. E aí você tem que fazer a seguinte pergunta: mas por que ele não é levado a sério? Agora você vai formular a sua tese, a sua opinião. Então, para esse autor, né, a tese que esse autor formulou é que o aquecimento global não é levado a sério porque, ó, a sociedade ainda depende muito dos combustíveis fósseis e também a sociedade ela tem dificuldade de implementar fontes de energias renováveis. Então, essa dependência de combustíveis fósseis e essa dificuldade de implementar energias renováveis é que causa essa falta de seriedade no que se diz respeito ao aquecimento global. E aí eu coloquei, ó, esse comentário aqui. Então a tese, qual é a tese? A dependência de combustíveis fósseis e a dificuldade de implementação de fontes renováveis são a causa da falta de seriedade em relação ao aquecimento global. Então, se a gente olhar bem, essa tese ela é dividida em duas partes. Então, ó, observe que a tese apresenta duas partes. A primeira relata dependência de combustíveis fósseis e a outra relata dificuldade de obtenção de fontes renováveis. Então, ele formulou uma tese com duas partes. Então, para ele, o aquecimento global não é levado a sério porque a sociedade depende dos combustíveis fósseis e porque a gente tem dificuldade de implementar programas, né, de fontes de energias renováveis. Então a tese ela tem duas partes. E aí vamos ver como que ele fez o desenvolvimento da redação. Se a gente reparar nessa redação, o desenvolvimento ele tem dois parágrafos. Por que que ele dividiu em dois parágrafos? Porque a tese dele tem duas partes. Então, no primeiro parágrafo do desenvolvimento, ele abordou a primeira parte da tese, que é a dependência de combustíveis fósseis pela sociedade. E no segundo parágrafo do desenvolvimento, ele abordou a segunda parte da tese, que é a falta de programas para produção de energias renováveis. Então, vamos ver como é que ele argumentou nesses dois parágrafos? Então, vamos começar a ler o desenvolvimento. Primeiramente, a queima de derivados do petróleo é uma grande vilã, pois emite imensas quantidades de CO2, um dos gases do efeito estufa. Nesse contexto, depender dessa alternativa para mover transportes e ser fonte de energia agrava a situação. Porém, apesar dos alertas e de acordo com o IPCC, nos últimos anos tem sido cada vez mais usada. Então, se a gente prestar bem atenção nesses argumentos aqui dele, ele está defendendo a primeira parte da tese dele, que é a dependência de combustíveis fósseis pela sociedade. E por isso que o aquecimento global é ignorado. Então, vamos ver, ó, esse comentário que eu deixei aqui para vocês, ó. Então, argumentos que sustentam a tese do autor respondem o motivo do aquecimento global ser ignorado devido à dependência de combustíveis fósseis. Observe que nesse parágrafo ele trabalhou com uma parte da tese. Então, basicamente, ele pegou a primeira parte da tese e defendeu ela nesse primeiro parágrafo do desenvolvimento. E aqui também é um ótimo momento para você fazer citações, para poder, gerar mais credibilidade nos seus argumentos. Então, nesse caso aqui, ele usou o IPCC para poder ajudar a defender os argumentos dele, beleza?
E aí, para fechar esse primeiro parágrafo do desenvolvimento, ele resgatou a primeira parte da tese dele. Aí ele fechou nessa parte azul aqui. Isso evidencia a grande submissão das cadeias globais a esse método, o que se mostra um grande obstáculo para que o quadro atual seja visto com seriedade pelas autoridades e que sejam tomadas as medidas necessárias para sua reversão. Ou seja, ele resgatou a primeira parte da tese dele, que é a dependência da sociedade pelos combustíveis fósseis. Então, ele encerrou o primeiro parágrafo do desenvolvimento, falando que essa dependência, né, essa submissão, faz com que se agrave mais ainda, o efeito do aquecimento global no nosso planeta. E aí, no segundo parágrafo do desenvolvimento, ele abordou a segunda parte da tese dele, que é a dificuldade de implementar fontes de energias renováveis. E aí, como que ele formulou o segundo parágrafo? Vamos ver? Por outro lado, outras fontes de energia, como eólica e solar, que são tidas como substitutas eficazes para os combustíveis fósseis, ainda enfrentam grandes barreiras em sua implementação maciça. Segundo a revista Forbes, os custos elevados de investimento em infraestrutura e a necessidade de grandes espaços para a construção de parques solares e eólicos provoca uma elevação expressiva no calor das tarifas energéticas, além de causar poluição visual e sonora nos ambientes. Fato esse que afasta o engajamento das empresas de energia e da sociedade na causa. Ou seja, agora ele defendeu a segunda parte da tese dele, que é a falta de implementação de fontes renováveis. E por que que existe essa falta de implementação desse tipo de energia? Ele defendeu aqui nesse parágrafo, falando que o custo é muito elevado, que existe, e por conta disso existe uma grande dificuldade na implementação maciça. Isso afasta várias empresas para poder defender a causa e também afasta a sociedade dessa causa. Então ele simplesmente foi argumentando para defender a tese dele. Então são esses dois fatores, esses dois pontos que jamais podem faltar na sua redação, que é a tese e a argumentação. E a tese você pode dividir em duas partes, igual ele fez. E aí, na primeira parte do desenvolvimento, você defende a primeira parte da tese, e no segundo parágrafo do desenvolvimento, você defende a segunda parte da sua tese, beleza? E agora, para a gente fechar com chave de ouro, vamos ver como é que ele fez a conclusão dele. Então, vem aqui comigo. Então, como que ele concluiu? Portanto, para estimular essas empresas a investirem em novos projetos e fazer com que o problema discutido seja levado a sério pela sociedade, o governo federal deve subsidiá-las para estimular o uso de energias renováveis. Por meio do redirecionamento de verbas do Ministério de Minas e Energias, esse recurso seria usado para incentivar as empresas a desenvolverem parques de produção de energia limpa, bem como em campanhas educacionais, através de folhetos e mídias digitais, para informar a população sobre o aquecimento global. Assim, o Brasil faria sua parte para manter a temperatura do planeta estável. Então, ó, esse tipo de conclusão aqui é cobrada no Enem. E que tipo de conclusão é essa? Você simplesmente propõe uma solução para o problema. Então, exatamente isso aqui que ele fez na conclusão. Ele propôs uma solução para que o aquecimento global ele seja levado a sério na sociedade. Só que esse tipo de conclusão não é obrigatória. Existem vestibulares que não gostam de uma conclusão com uma solução para o problema. Então, um exemplo é a redação do vestibular da UERJ. A redação do vestibular da UERJ, ela cobra outro tipo de conclusão, é mais uma conclusão de síntese do que você escreveu. Você meio que resume o que você escreveu. Então, se você vai fazer o vestibular da UERJ, aqui no canal tem um aulão que aborda a redação da UERJ. Então, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo desse aulão, e nesse aulão eu ensino como fazer uma conclusão para a redação do vestibular UERJ, beleza? E lembrando que se você gostou dessa videoaula, não se esqueça de deixar o seu like aqui embaixo do vídeo. Se você ainda não for inscrito no canal, se inscreve aqui no canal para você ficar por dentro de todas as dicas e de todas as aulas, beleza? Um abraço e até a próxima aula!